O que é que se passa? Está outra vez com as mamas de fora. Eu disse-lhe para atuar a blusa. Não acreditas em mim? Onde é que ela está? Está a despejar o lixo. Já o devia ter feito. O que é que foi que eu te disse? Só tem uma mama de fora. Estão as duas. Eu não me engano nestas coisas. Com certeza que não. O que é que queres dizer com isso? Nada. De que é que estamos a falar? Estamos a falar do que tu viste ou não viste. Então porquê é que falas de mim? É da Edith que estamos a falar. Fica sempre com ar desleixado quando anda assim com as mamas a balançar. E tu achas o mesmo? Porquê é que não lhe disseste? Já lhe disse. O que é que foi que lhe disseste? Que devia abotoar a blusa para não andar com os seios à mostra. A propósito, aquela blusa não é tua. Eu dei-lhe. Uma blusa de seda? Sim. Uma blusa cara, de seda natural. Sim! E tu deste-lhe? Nunca a usei, nunca gostei dela. Foi eu que te comprei, não te lembras? Não, não te lembras. E o que é que foi que ela disse? Quando eu lhe dei a blusa, disse obrigada. O que devia ela dizer? Não é isso que eu estou a perguntar. O que foi que ela disse quando tu lhe disseste que não a gostávamos de ver assim com as mamas de fora? Porque não lhe perguntas tu o que é que ela pensa. Essa gente não pensa. Pelo menos não pensa como nós. Falem nisso quando ela entrar. Não tenho tempo, ainda não mudei de roupa. Que horas são? Tens de ir. Que merda de resposta é essa? Que horas são? Cheirava muito mal. O segurança noturno. Cheirava mal. Quando abriu a porta do táxi... Como é que cheirava mal? Bem, era um fedor insuportável. Insuportável? Pode cheirar mal de muitas maneiras. Era um odor como se algo nele estivesse podre. Como tripas de carneiro podres. E talvez. Eu não conheço o cheiro das tripas de carneiro podres. Ah, quer dizer que estava sujo? Pareceu-me. Cheirava a sujo? Sim. O segurança noturno. O africano que abriu o portão. É o segurança noturno quem abre o portão. Então deve ter sido eu. Vocês estão aqui. As piugas estão bem? Sim, perfeitamente. O jantar está quase pronto. Edith está a preparar uma salada. Suponho que vai querer ficar com ela. Pelo menos por enquanto. Depois pode despedi-la e arranjar outra. Mas desde já lhe digo que ela é excelente. Limpa, trabalhadora, bem arranjada, nunca está doente. Só gosta de molhar as mamas no nosso café da manhã, mas isso... Nada disso! Olha lá com essas asneiras. Edith é fiel e de confiança. Já lhe mostraste tudo, a piscina. A piscina... Temos de despedir o Eisen na hora. Porquê? Cheira mal. Talvez me tenha enganado. Se calhar era algum esgoto. Eisenhower é muito limpo. Pode ter sido outra coisa. Eisenhower nunca cheirou mal durante todos estes anos que esteve connosco. Era um motorista de táxi que cheirava mal, provavelmente. O Eisenhower recebeu o seu novo boano a cheirar a tripas de carneiro podre. Não é possível. Eu vejo lavar-se todas as manhãs. Damos-lhe um sabonete por mês. Eu nunca dei pelo Eisenhower cheirar mal. Eu tenho a certeza que me enganei. Ele ficaria triste se alguém dissesse que cheirava mal. Oh, ficaria exaltado. Os africanos são muito sensíveis em relação a estas coisas. Têm a sua dignidade. No meio da pobreza têm a sua dignidade. Muitas vezes maior que a nossa. Eu gostaria que não se falasse mais de um assunto. Devo ter-me enganado. Arranja-me uma bebida, por favor.